Agora vamos tomar o nosso café. O Gifle já está aqui. Eu coloco sempre para esquentar, que ele fica mais crocante. Então, tudo pronto. Vamos tomar café. Nós hoje vamos tomar café com vocês. Então, venham tomar café. Vocês estão vendo a Luna? Estão vendo a Luna? Cadê a Lunazinha? Oi, lindas e lindas, tudo bem com vocês? Pessoal, o vídeo de hoje é para mostrar para vocês como eu limpo o meu forno. E esse procedimento eu faço em 6 e 6 meses, porque não tem precisão, pessoal, de eu fazer sempre. É somente quando tá com muitas gorduras que eu não consigo tirar com esponja e sabão. Então é que eu faço esse procedimento. Então, com a ajuda desse produto, W5, eu uso essa marca, pessoal. Mas você pode estar usando aí qualquer tipo de marca. Eu não tô fazendo propaganda de marca. É somente porque eu já uso esse produto e gosto muito. O importante é que seja um detergente que faça espuma, que seja próprio para forno. Então é muito eficaz, é muito rápido, que remove todas as gorduras. Eu vou mostrar aqui pra vocês, tá? O modo de usar esse produto, como é rápido. E esse procedimento, como eu falei pra vocês, eu só faço em 6 meses, porque não vai ter precisão de você fazer uma vez na semana, uma vez no mês. Somente quando você vê que tá com muita gordura é que você faz esse procedimento. Antes de você usar esse produto, você tem que agitar bem, até fazer aquela espuma bem cremosa. E você vai colocar em todo o seu forno. Evite sempre de passar no chão, no esmalte do fogão, no alumínio. Vocês vão ver como é que eu vou fazer. Então, gente, vamos lá para o procedimento, como eu uso esse produto. Então, olha, você vai agitar bem. Vou colocar aqui, ó, aonde tem gordura. Então, você vai distribuir essa espuma em todo o seu fogão, seu forno. Gente, ela é muito forte. Se você puder colocar uma máscara, você pode colocar, tá? Porque é muito forte esse produto. Fazendo esse procedimento aqui, olha, deixei aqui. Agora vai ficar aqui por uma hora. Vai ficar ali por uma hora repousando até soltar aquela gordura. Vou voltar depois com o resultado, como foi que ficou. Você passando uma hora com o forno já pronto pra limpar, você vem com um pano e vai começar a limpar. A gordura toda caiu já, olha. Viu? E agora eu só vou vir com esse pano aqui, ó. E vou limpando, ó. Olha como sai tudo. Como sai tudo. Sai toda a gordura, olha. Depois dessa limpeza feita, agora, você vai... Eu faço isso aqui só em 6 meses. Não preciso ficar limpando sempre. Só quando acumula bastante gordura é que eu venho aqui e dou uma limpada. Vocês estão vendo essas gorduras aqui, gente? Você vem com uma coisa assim, olha, e tira, olha, bem rapidinho sai, ó. Porque ela já tá, o produto já deixou bem molinho, né? Umedeceu. Meu forno quase todo limpo. Eu vou vir agora com esse produto aqui, que eu gosto sempre de colocar, né, no vidro. Coloco sempre, assim, pra dar aquele...
aquele acabamento mais... Deixa um cheiro, né? E limpa melhor. Olha como ficou limpo, gente, meu fogão. Então é assim, gente, que eu limpo o meu forno. Olha como ficou limpo. Tá vendo? Aqui dentro, aqui embaixo é só... Eu vim com uma esponja. Que aqui não pega muito gordura, né? Olha, gente, como fica. Olha o chão. De tanta gordura. Aqui eu vou colocar um pouco de sabão e vou limpar. Então, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero ter ajudado vocês. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, já deixa aí nos comentários o que você achou. E não se esquece de se inscrever no canal, deixar o seu like e ativar o sino de notificações, que é pra você receber todas as novidades que eu postar. O meu forno ficou limpinho e eu só vou poder usar ele daqui a 8 horas. É o tempo que vai fazer efeito esse produto, né? Então, não posso cozinhar nada até dar 8 horas, tá bom? Então, um grande beijo, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau, pessoal!